E estamos de volta com mais um Aprendendo com os Mestres. E o mestre de hoje, Joey Satriani. E eu pensei em três ideias dessa música para estar compartilhando com vocês. Lembrando que eu uso meu instrumento afinado meio tom abaixo, tá? Então se você quiser estar tocando comigo durante a aula aí, você pega a tua guitarra e afina meio tom abaixo. O problema é quando... Por que eu não afinei meio tom acima para tocar no tom normal da música dele, né? Por causa do Floyd Rose, né? Que ele tem que regular, né? Então... Preferi deixar assim. Então vocês têm uma guitarra com ponte fixa aí, só diminui meio tom aí, beleza? Ó, a primeira ideia é essa daqui. Uma ideia que ele aplica bastante cromatismo entre as pentas. Uma coisa bem legal e como causa uma melodia interessante, ó. Eu uso direto essa ideia nos meus improvisos, tá? Direto mesmo. Parece que sempre soa legal. Então o que eu imaginei? Pegar essa ideia, vamos primeiro entender a ideia. Ele pega aqui a última nota do quinto modelo da penta, pensando que nós estamos em Si maior, o relativo de Si maior, Sol sustenido menor, que é a tua penta menor. Então ele pega aqui o quinto modelo dela, imagina dessa forma, né? Pega a última nota desse quinto modelo e você vai fazer um cromatismo para a primeira nota do modelo anterior, que seria o quarto modelo, ficando... Ó, esse cromatismo é assim, ó. Você vai pegar, tocar o 16, vai ligar 15, 14, 13, slide daí pro 12 e pro 11. Ficando? Se fosse lentinho. Bonito, né?
Depois você pega o dedo 4 no 14, toca também o 12 ligando para o 11, terminando no 14 da segunda. Ficando? Põe um backtrack para rodar e começa a brincar só com essa frase. Você vai ver como é interessante, como ela por si só soa melódica, assim, bem legal. Então o que eu pensei, se a frase é legal, vamos explorar ela, né? Ela estava do quinto para o quarto modelo. Então o que eu faço? Pego aqui o primeiro modelo. Pego a última do primeiro para cair para a primeira do anterior, do quinto. Olha bonito. Agora eu passo pela dele, que seria do quinto para o quarto. Agora do quarto para o terceiro. Agora do terceiro para o segundo. Que dá igualzinho o desenho do quinto para o quarto, tá? Então você vai enxergando isso. E do segundo para o primeiro para fechar. Quando você imagina uma música, que eu não tenho como botar o backtrack agora para rodar. É muito legal, tá? Experimenta, mas experimenta fazendo esses 5. Eu vou estar colocando a tablatura com a ideia para você estar aplicando em todos os desenhos. Perfeito? A segunda ideia é quando ele já passou pro tom de si, ele vai pro tom homônimo, né? Que seria, ele começa em si maior. Deixa eu tirar o drive aqui, ó. Tava assim, né? Bem maior, bem para cima, né? E agora ele vai para menor. Super bonito, né? Dá um clima show de bola. Daí ele faz uma frase, deixa eu lembrar aqui. Agora, ó. É uma frase, claro que o clima ajuda, né? Quando você tem uma harmonia, por isso que é muito importante. Às vezes a gente se preocupa tanto com o fraseado, mas a gente, vou brincar, fazer uma jam. Tá na moda jam, né? Vou fazer uma jam, aí pá. É, daí o cara escolhe uma harmonia chata pra caramba. Cara, se a harmonia é chata, a música vai ser chata, né? Se a harmonia não tem alguma riqueza nela, vai ser chata. E riqueza não quer dizer que tenha que ter 20 acordes. Você pode ter uma harmonia bonita com 2 acordes. Ah, eu quero uma harmonia que soe melódico, mas triste, meio down. Ah, exemplo, eu pego um Lá menor e um Ré menor. Eu posso brincar só com esses 2 acordes e vai dar pra eu criar altas melodias com esses 2 acordes. Tem gente que exagera em muitos acordes, se perde e não consegue criar melodias, porque a harmonia não ajuda, sabe? A harmonia precisa te criar esse clima para que você possa improvisar. Mas beleza, vamos sacar essa frase que ele fez aqui, ó. Ó, lembrando que agora a gente está em si menor, que seria o tom menor relativo, o tom maior dele seria o Ré maior. Que é exatamente onde que ele está aqui, ó. Começando na nota Fá sustenido, na minha afinação, claro. O meio, vou falar a frase dele, depois a gente expande pro resto dos modelos, tá? Esse a gente vai pensar na escala maior mesmo, não na penta. Ó, ele pega aqui na 14 e faz um bend de meio tom, baixa e liga pro 12. Toca o 15 na segunda, para baixo, e o 12 na primeira para cima, ficando... Esse é o primeiro elevado. Agora você liga aqui, ó, o 15, 14, 12 na segunda. Um slide do 14 pro 17 e fecha no 14. Ficou? Bonita frase, né? Então vamos tentar pensar ele em todo o desenho. Deixa eu pensar onde é que eu vou pegar aqui. Aqui vai faltar. Então vamos começar aqui, ó, da própria nota Si, tá? Tá tudo na tablatura, tá? Depois aqui no Lá. Bonito isso aqui, ó. Agora a nota Sol. Esse salto é que deixa a coisa, né? Parece que ela cria 2 espaços na tua melodia. Tua melodia cria
tá em duas posições diferentes, é a sensação que eu tenho, tá? Cada um tem uma sensação quando ouve alguma coisa, né? Eu tenho essa sensação, ó. Aqui eu tô numa região. Agora quando eu faço isso, eu vou pra uma outra região. Uma sensação, né, de mudança harmônica, tá? Aqui a dele. Que foi começando no Fá sustenido. Agora eu posso começar aqui no Mi, ó. Lembrando que eu tô olhando isso aqui agora, tá? Por isso que eu tô fazendo devagarzinho pra pensar em cada nota, né? É assim que você deve fazer. Agora começando na nota Ré. Agora começando na nota Dó sustenido. Já imaginei esse acorde aqui, meio diminuto, ó. Né? E depois fechou novamente aqui no Si que a gente tinha feito. Sacou a ideia? Bem legal, né? Então vai estar na tablatura para você explorar cada uma devagarzinho e aplicar isso. Coloca o backing track para tocar, pode ser direto da música dele, aquela música que se chama Always With Me, Always With You. Or With You and With Me, não lembro a ordem, né? Mas procura lá, Satriani, botou Always, já vai aparecer. Coloca o backing track pra tocar e começa a aplicar essa e a primeira ideia que a gente falou, beleza? E a nossa terceira e última ideia é aquele tapping que ele faz lá no meio da música. Esse aqui, né? Então esse tap, ele pega uma nota pedal é aquela nota que fica sempre se repetindo. Você vai ter outras notas ao redor dela, mas ela sempre tá ali, ó, repetindo, né? Que seria o 12 aqui, ó, o 12, você vai bater o tapping no 12 e dá a corda solta, que seria exatamente a oitava, né? Si, Si. E agora, ó, você treina, começa treinando só assim, né? Eu tô encostando aqui para abafar as cordas e encostando na primeira corda também, para não sair a sujeira toda, você tem que sair só aquela notinha. Agora você vai intercalar na mão esquerda as notas da escala. Então em Si maior que ele faz essa parte. Então ele imagina o Si aqui, ó. E com essa mão ele vai batendo entre esses dois, ó. Tapping, solta, escala. Tapping, solta, escala. Tapping, solta, escala. Tapping, solta, escala. Daí, claro, ele brinca, cria saltos, né? Por exemplo, só. Né? E também eu posso inverter, ó. Eu posso tirar o pedal daqui. Daí eu já tô só mostrando pra vocês como a gente pode ampliar essa visão, né? O pedal daqui eu passar pra essa mão aqui. Para que eu explorar acima da nota pedal, né? Ela continua. Sacou a ideia? Uma coisa importante, legal de você estar vendo formas de aplicar isso aqui. Aqui ele visualizou, estava tocando em Si maior, visualizou em Si maior. Se você estiver tocando em Si menor e quer usar essa ideia, você pensa agora na escala então. Escala de Si menor, Ré maior, né? Oh, vai dar certinho. Fica triste o negócio, né? E dessa forma eu também posso pensar assim, o Si ele é a quinta, por exemplo, o Si ele é a quinta de Mi. Então se eu estou tocando uma música em Mi maior ou Mi menor, eu posso usar essa nota pedal e a minha mão esquerda tem que fazer as escalas ou do Mi maior ou do Mi menor. Também explorando mais essa ideia, a gente está pensando na corda Si. Mas eu queria estar em Sol menor. Ah, não, mas eu podia estar em Sol maior. Entende? E assim lá. Corta lá.
qualquer das cordas, sempre pensando que você pode explorar ela como tônica, como tom maior, como tom menor, como se ela é a terça da tua escala, você explora, se ela é a quinta da tua escala, você também pode explorar. São notas que são mais certas que vai dar certo, né? Não vai ter problema. Ah, mas eu queria que ela fosse a minha nona. Dentro da tua criação, se você... Ah, eu estou fazendo, por exemplo, estou fazendo em Ré maior. E eu quero usar o Mi aqui. Tudo bem, faço a escala de Ré. Né? Fica um pouquinho mais exótico, mas fica interessante também, com certeza. Você está usando notas da escala. Vai dar certo. Né? Quando você para, você precisa parar num ponto que combine com o acorde que você está usando, é claro. Né? Mas enquanto você está movendo as notas, elas vão... Né? Claro que daí vai o bom gosto. Isso é uma coisa muito importante, porque o que a gente mais vê hoje são notas para cima, notas para baixo e nenhuma emoção. Né? E isso é triste demais. Cara, eu prefiro fazer um bend, que aquele bend, cara, o cara que está ali na primeira fila, vá, cara, que nota é aquela, do que eu fazer um arpejo. Né? Eu adoro fazer arpejo, eu adoro fazer notas rápidas, mas isso eu sinto, para mim, é como se fosse o tempero da música, né? Se você encher demais a tua música de tempero, meu querido, você não vai conseguir comer e ninguém vai querer comer também, né? Então é isso aí, galera. Então, essa aula acabou ficando maior do que eu imaginava, né? Acabei falando demais, mas eu acho que foram coisas importantes. Quero agradecer a vocês por estarem comigo, né? E sempre convidando vocês a estar se inscrevendo no canal, a estar compartilhando esses vídeos com seus amigos, também tá curtindo o vídeo, é muito importante curtir o vídeo, e a gente dessa forma se vê no próximo Aprendendo com os Mestres. Um abração.